testar? Qual outro motivo teria? Já tá treinando de novo, Ikri? Nunca vi um caçador que quisesse ter treinado menos. Acho que eu não tô com pressa pra voltar a Banur. Por hora. Quer conversar sobre isso? O que aconteceu na geleira? Não, prefiro lutar sobre isso. Triturar tudo com os dentes e ficar com gosto da determinação. E você, Eloy? Topa um desafio? Pra você saber, eu disse o que pediu pros dentes brancos. O que aconteceu? Aceitaram a Mylene? Sim. Deviam mesmo. Ela foi forte. É sério, eu tenho muito orgulho dela. Quanto a mim, sempre quis ser um vulto da neve. Livre pra agir como quiser. Que tipo de desafio? Uma competição? Não, juntas. Usaremos os campos de caça, mas minhas regras. Lava que já permitiu. Levamos só o necessário. Meu estilingue, seu arco. Atrai as máquinas a mim para serem congeladas. E ataque quando estiverem frágeis. Lutaremos até acabarem as máquinas ou suas flechas. Este é o desafio. Sinceramente, tô acostumada a lutar sozinha. E tô mais acostumada a lutar acompanhada. Então que tal vir comigo e trazer sua lança? Você congela e eu atiro neles. Não parece difícil. Sério? Então precisará só da metade das flechas que planejei te dar. Espera. Eu confio na sua mira. Não confia na minha? Você tem que dar duro mesmo pra um desafio Banuki, né? Esse é o espírito. Vai, deixa suas coisas, vamos. Eloy, atrai as máquinas pra cá e eu vou congelá-las. Não esquenta, eu não vou errar. E miro neles quando estiverem vulneráveis. Entendi. Você não vai me vencer! Vamos continuar.
quase todos. Quem te ensinou? Sua mãe? Irmã? Ele se chamava Rost. Rost. Soa bem Nora. Quase posso imaginá-lo. Firme como uma árvore. E você? Eu mesma. Nunca conheci meus pais. Tem um ditado. Uma criança significa duas mãos a menos na caçada. Isso foi um presente deles pra mim. Numa próxima, Ikri. Até! Sabe onde me encontrar. Até a Lovek que me expulsar por ser muito melhor que os outros.